Sofrerá impacto com o aquecimento do planeta e ameaças catastróficas de asteroides e cometas. Um novo selo anjo abrirá, taças amargas vão se derramar e o crescente aumento do terror, conflitos e guerras, gritos de dor. Grande confusão, eclipse, é o apocalipse. Densa escuridão, eclipse, apocalipse. O mundo globalizado, informatizado, em suma apostasia. Com seus valores invertidos, travestidos, a plena sodomia. A cada esquina espera a morte, o desamor é mais forte. Abominação da desolação, no lugar de Deus em cada coração. Grande confusão, eclipse, é o apocalipse. Densa escuridão, eclipse, apocalipse. A Organização Mundial Illuminati, em seu domínio vivo, vai projetando a besta fera e o dragão de grande poderio. E uma nova ordem mundial vem dominar o mundo. Mas no final do grande drama universal, Jesus vai voltar e o amor reinará. Grande confusão, eclipse, é o apocalipse. Densa escuridão, eclipse, apocalipse. Talvez você queira saber como resguardar a sua vida, mas eu já posso lhe dizer: fé em Jesus é a única saída. Grande confusão, eclipse, é o apocalipse. Densa escuridão, eclipse, apocalipse. Talvez você queira saber como resguardar a sua vida, mas eu já posso lhe dizer: fé em Jesus é a única saída. Grande confusão, eclipse, é o apocalipse. Densa escuridão, eclipse, apocalipse.